É esse aqui, ó. Oba! Vamos ver? Hashtag 8 do trash, hein? Vou te colocar do bagulho. Colocou um limonade, mano. Pausa aqui rapidinho. Tá pegando um palito ali. Cabelinho soltou um. Ele mandou aqui. Vai demorar um pouquinho, mano. Essa é a conta aí do Leandrão que ele quase perdeu, não foi, Leandrão? Quase não, ele perdeu, depois recuperou. Cara, mas esse highlight aqui é de 7 de maio? Ué, a line ainda tá a mesma? Oxê, que isso? Foi antes da alteração da line? Pois daqui a pouco a gente vai ver o Kaki. Kakizi. Nossa. Cara, quando eu vi a primeira vez que eu vi ele, o Trash, onde é que ele jogava, velho? Toma, nossa. Matou, smoke. Nossa, buchozinho. Pô, esse highlight aqui tá gostosinho, né, cara? Garrix. Aí foi menino novo, Garrix. Nossa, ele tô dois ainda, toma. Pô, esse time da KS vai ficar um time legal, né, cara? O Zop e Hideki, mano. Não sei como que vai ficar essa line, mas... vai ficar legal, né? Vale o time de PMPL, mano. Ou que não, que já jogou, ou que ainda tá na PMPL. Ó.
HUD do Galdino, essa HUD? Oh, sei lá. Vamos. Meu Deus, matou. Aí chuparam, né? Nossa, ele nocou de cara ainda. Que highlight gostosinho, velho. 5 minutos passou rápido, né? Eu queria lembrar onde é que ele tava na época que a gente viu ele, velho. Que eu confundi ele com o Trash que ficava no chat enchendo o saco. Eu falei, mano, o que ele tem de chato, ele tem de gameplay, né? Não lembro que time que ele jogava. Que evolução, né? Talvez não de gameplay, mas, pô, hoje o menino tá na... Ele é na Hyper? Pô, coisa linda, né, velho? Esse time da KS vai ficar legal de assistir jogar, velho. Tomara que dê liga esse time.